De setembro, às 10h30. Estamos aqui na rua Pedralva, número 30, na Igreja Metodista Wesleyana de Jericinó. Hoje, na Atitude de Amor, vamos entrevistar o ganhador da brincadeira da cadeira. Como é que você conseguiu ganhar a brincadeira hoje? Ele caiu, aí eu peguei a cadeira e sentei. Então foi um ato de velocidade. Esse foi o ganhador da Atitude de Amor, da dança da cadeira de hoje.